Olá, boa tarde. Em nome da União dos Dirigentes Municipais de Educação de Alagoas, na pessoa do presidente da UNDIM de Alagoas, o professor Carlos Rubens Araújo, dirigente municipal de educação de Dois Riachos, nós queremos saudar todos os dirigentes municipais de educação, todos os professores, coordenadores pedagógicos, diretores, técnicos das secretarias municipais de educação, os pais, alunos que estão participando, né, estão acessando e vão participar da nossa primeira aula aberta. Nós fizemos já algumas webconferências, né? A UDIME tem uma programação que durante esse período nós estaremos realizando várias webconferências, aula aberta, diálogos com educadores, no sentido de estar proporcionando aos professores, aos dirigentes municipais de educação, aos técnicos municipais de educação, a comunidade alagoana, em geral, esse momento de formação, né? Esse momento de discussão, né? Frente à pandemia, né? Que nós estamos vivendo, a esse isolamento social. É um momento muito difícil para todos nós, né? Não é fácil, não está sendo fácil para ninguém. Todo mundo está vivendo esse momento de isolamento social, muitas vezes de perder alguém da sua família, né, ou um amigo próximo. Na segunda-feira eu perdi um amigo irmão, né, até agora não acredito que esse meu amigo foi embora, né, mas a gente tem que, a vida continua, a gente tem que continuar lutando, né, fazendo todo o processo de preservação, né? Evitando esse contato, né? Mantendo a distância, usando o processo de higienização, né? Ter muito cuidado consigo e com os outros, com a família, né? Sempre estar mandando uma mensagem para um amigo, para a família, perguntando como está, né, mandando uma mensagem de alegria, porque nós vamos passar por tudo isso, nós vamos vencer, né? Se ninguém diz, nós temos que dizer para a gente mesmo: força Brasil, nós vamos vencer tudo isso, força Alagoas, nós vamos vencer e vamos passar por esse momento, que é um momento difícil para a gente, mas também é uma experiência. Nós estamos aprendendo muito com esse momento, né? A usar tecnologia, né? A sentir saudade do outro, né? A curtir um pouco mais a família, a ter tempo um pouco para estudar, pesquisar, né? Ser solidário com os nossos alunos, com as famílias dos nossos alunos, com os nossos professores, né? Então, esse é o momento. E a UNDIM proporciona, tem proporcionado durante essas semanas, esse momento de discussão com vários especialistas, né? Discutindo vários temas. E hoje nós estamos trazendo para você uma aula aberta, né? Com a professora Maristela Castro, que já esteve conosco na nossa jornada pedagógica, discutindo a base. Hoje a professora Maristela irá discutir conosco
Como usar a tecnologia, né, professora, nesse momento de pandemia? Como é que o professor pode estar investindo na sua formação para poder estar preparando as suas atividades, né? Estar vendo como utilizar a tecnologia nesse momento de pandemia. A professora tem uma experiência. Hoje nós vamos iniciar com essa aula aberta. Depois será promovido um curso, né? A professora Maristela, ao final, vai falar desse curso, dos critérios, das condições. Então, é importante que todos vocês participem, divulguem aí o link, né? Mas é muito importante a participação de todos neste momento. E um abraço de solidariedade, de carinho, de amor da Undime, nosso, da equipe técnica aqui da Undime, para todos vocês, professores, professoras, dirigentes municipais, técnicos, diretores, coordenadores pedagógicos, pais, todos. Sintam-se todos abraçados e amados, né? Um com o outro, todos vamos segurar as nossas mãos, ninguém pode ficar para trás. Cada um se cuidando, cada um tomando seus métodos de prevenção, né? Nós, cada dia, professora Maristela, aqui em Alagoas, nós temos aumentado, né? Só nas últimas horas nós tivemos um crescimento enorme, né? Já estamos chegando aí a quase 200 pessoas, né? Nós temos mais de 12 mil casos já em Alagoas. Isso é muito sério pelo número de habitantes do nosso estado. Nós somos quase 3 milhões de habitantes, mas já estamos numa curva, num patamar muito grande de pessoas infeccionadas com o vírus, né? E agora esta realidade não é realidade só da capital, mas é uma realidade também dos nossos municípios. Quase 75 municípios alagoanos já têm pessoas infectadas com a Covid-19, né? Então, a escola, né, fechada, né, as nossas escolas estão fechadas, mas a educação não pode parar. E nós, enquanto cidadão, enquanto cidadã, nós não podemos parar. Nós temos que agir, trabalhar a solidariedade, trabalhar o amor, né, trabalhar o respeito. Esse é o momento da gente trabalhar um pouco uma das competências, que é a questão da empatia, né? Trabalhar a empatia, que é o respeito ao outro, e a solidariedade ao outro. E é isso que nós estamos fazendo aqui, a equipe técnica da Undime, que tem toda uma diretoria formada por vários secretários municipais de educação, que é o professor Rubens, o nosso presidente, secretário municipal de educação de Dois Riachos, o vice-presidente, o professor... nosso secretário Djalma, de Feliz Deserto, né? A nossa secretária de Finanças, a professora Glauciane, que é secretária de Limoeiro da Nadia, a nossa secretária de Organização Técnica, que é a professora Ana Deise, de Maceió, né? Todo o conselho de representantes da Undime, toda a diretoria, os nossos coordenadores regionais, os suplentes da Undime, todo mundo sinta-se acolhido, e todos os secretários sinta-se acolhido, e nós vamos acolher todos. Já vi uma secretária aí participando, a professora Avelina, lá de Jacuípe, na divisa com Pernambuco. Já deu um olá, está participando, seja bem-vinda, professora, e a todos os professores, né? Então, essa saudação, esse abraço, quero colocar para vocês que na próxima semana nós teremos uma programação recheada, Undime, professora Maristela, né? Nós vamos ter o professor Eduardo discutindo as competências, né? Na próxima semana.
Nós temos aí uma parceria com a editora Abril, na terça-feira, vamos ter. Não posso agora citar os nomes, porque nós estamos preparando material, mas vamos ter outro momento. Então, nós vamos ter uma discussão também sobre a busca ativa. Então, nós estamos com várias parcerias para que na próxima semana a nossa agenda esteja repleta para atender a necessidade dos nossos municípios. Agradecer ao Paulo Ferraz novamente por essa parceria, a empresa Ferraz Evento, que nos proporciona o seu canal para que nós possamos chegar mais próximo e ter mais gente participando e dialogando, né? Então, vamos nos chegar, cada um vai se identificando, colocando o seu nome, né? Qual é a escola, qual é o município, né? Colocando suas perguntas, já está ali o professor Ivanildo, né? Não sei qual é a cidade dele. Boa tarde, professor Ivanildo. Professor Ivanildo é muito presente, né, professora? Nas nossas lives, nas nossas webconferências, ele não tem perdido uma. Todo ele participa, questionando, propondo. Muito obrigado, professor Ivanildo, por sua participação, né, por sua colaboração. Isso é um sinal. É a Escola Maria Rita Ferreira de Souza, professor Ivanildo. Agora não sei qual é o município. É tanta gente aqui conhecida, né? Mas que todos sintam-se acolhidos e abraçados nesse abraço fraterno, né? Nós estamos recebendo hoje a professora Maristela Castro, novamente, já esteve conosco. A professora Maristela tem mestrado em políticas públicas, né, na área de direito, né, especialista em educação à distância pelo SENAC do Rio Grande do Sul, psicopedagoga pela PUC do Rio Grande do Sul, é pedagoga, né, e tem uma experiência enorme na área da tecnologia e na formação de professores. Professora Maristela, seja bem-vinda hoje a nossa professora da primeira aula aberta, que a Undim está promovendo. Saudar aqui Heloísa, lá de Tanque d'Arca, coordenadora do ensino fundamental do sexto ao nono do município de Tanque d'Arca, minha amiga, que eu amo tanto, gosto tanto das contribuições das nossas reuniões. Seja bem-vinda, minha amiga Heloísa. Professora, a aula é com a senhora. Fique à vontade. Muito obrigada, professor Neilton. Um prazer lhe ouvir também. E, nossa, quantos agradecimentos, quantas participações, interações. E a gente vai falar um pouco disso hoje, que nós não estamos sozinhos, né? E para trabalhar com educação, nós precisamos de muitas pessoas ao nosso redor. É um prazer estar com você, é um prazer estar com o povo alagoano, é um prazer estar conversando novamente com você sobre temáticas tão importantes nesse momento que muitas vezes nos sentimos perdidos, sozinhos, inclusive. A gente aqui procura um cantinho dentro de casa para se recolher, para pensar, para escrever, para organizar as ideias, pensar o que, que acontece hoje, como que será o amanhã. E nós não temos muitas vezes muitas ideias, né, de como retomar os nossos caminhos. Então, é um prazer estar com todos vocês. Obrigado, Paulo, pela oportunidade também. A Ferraz Eventos também, que está sempre junto com o nosso trabalho, nos apoiando, nos dando novas oportunidades de compartilhar com várias pessoas, de norte a sul, compartilhar o nosso trabalho, porque ele não foi feito sozinho, não foi construído sozinho, foi construído com a participação de professores. Não estamos sozinhos nesse trabalho, estamos aqui, tudo que nós trazemos foi construção, foi produção feita junto com os professores, dentro de sala de aula, em formação de professores, com as crianças, que são as nossas jovens, adolescentes, que são
consideravelmente são os nossos grandes ensinadores também. E nesse momento a gente quer iniciar então aqui a nossa uma conversa, não iniciar um estudo de transmissão, porque hoje estamos transmitindo ao vivo, né? Mas não é uma transmissão de conhecimentos enquanto aquilo que acontecia antigamente nas nossas aulas, que alguém falava que se entendia que sabia e alguém ouvia que se entendia que não sabia nada. Aqui a gente vai compartilhar um pouco de tudo que nós construímos ao longo de alguns anos e também ouvir vocês e as necessidades de vocês e se nós pudermos sair de hoje aprendendo mais, vai ser muito bom. Para mim vai ser bom, tenho certeza, para vocês também. Como o professor Newton falou, meu nome é Maristela, tenho uma ampla experiência na educação, assim como muitos de vocês têm também, experiência tanto em sala de aula, quanto na parte administrativa, quanto na parte pedagógica, de formação de professores, na parte de EAD mesmo, de educação à distância. E agora, então, no nosso primeiro slide, que já é a abertura dessa nossa conversa, a gente pode ver que já é a primeira questão. Nos tornamos todos alunos. Agora não existe mais o professor ou aluno. Agora nós somos todos alunos. Por quê? Porque nós estamos aprendendo. E essa nossa aprendizagem, da nossa aprendizagem, vai depender, inclusive, o futuro da escola. Porque nós sabíamos, entendíamos e conhecíamos como era uma realidade passada. E agora parece que essa realidade já não existe mais. E daí entra uma nova realidade, onde todos somos alunos. Onde todos estão aprendendo e onde todos estão querendo conhecer mais para lidar com essa nova realidade, né? Porque ela já não é mais como era antigamente. Todos os dias de manhã, de tarde, de noite, pegavam nossa bolsa, pegavam nossos cadernos, nossa chamada, nossos materiais. Saíamos, pegava o ônibus, pegávamos estrada, íamos para a escola, entrávamos na escola, batíamos nosso ponto, tinha lá a diretora que nos acolhia, ou a coordenadora pedagógica, vinham as crianças que nos recebiam, entrávamos em sala de aula, dávamos a nossa aula e estava tudo tranquilo, de certa forma. E agora, então, estamos numa realidade totalmente diferente. E o que a gente quer conversar e ajudar um pouco hoje, né, é justamente dessa posição que nos tiraram de sabermos muita coisa para uma posição de termos que aprender muita coisa. E daí, agora, temos que pensar em produção de materiais de uma maneira, de um formato, de uma modelagem, com recursos novos, usando recursos tecnológicos que talvez jamais havíamos pensado, inclusive. E vamos entrar para a era digital de uma forma impensada, de uma forma pandêmica. Porque todo mundo também entra ao mesmo tempo e estamos descobrindo muitas questões. E dentro dessas descobertas, né, eu acredito que a própria pandemia veio transformar esse mundo que já não estava tão estável assim. E nos ajudar a descobrir que a educação é mais do que passar conteúdos, ela precisa ajudar as pessoas a se transformar. Formar. Antes a gente usava formar, agora vamos usar as pessoas a serem transformadas para poderem sobreviver a essa situação, a esse no, novos cenários que estão se apresentando, né? E que os cenários que até então estavam estabelecidos, eles não existem mais. E que ainda o mundo que já era inseguro e já era instável, se tornou muito mais agora. E também que a escola, que por mais que soubesse que não estava isolada, ela
por muitos anos trabalhou de uma forma isolada. E agora ela vai precisar se reintegrar à sua comunidade, à sua sociedade, ao seu local onde ela está inserida, né? E que quanto mais ela conseguir fazer esse movimento, mais útil, mais significativa ela vai se tornar para todas as pessoas que estiverem no seu entorno, não somente para as crianças, porque quanto mais nós interagirmos, mais vínculos e oportunidades vamos ter de conversar, conversar no sentido de dialogar, de crescer, de aprender com essa comunidade. E também que ser professor é bem mais que saber algum conteúdo, né? Porque conteúdo nós sabemos, conteúdos teóricos nós sabemos, nós nos formamos. Eu sou pedagoga, eu sou psicopedagoga, eu sou professora de geografia, sou professora de história, eu sou professora de língua portuguesa, de redação, eu sou professora de educação física. Nós sabemos muitos conteúdos, mas de repente todos os conteúdos que nós sabemos podem significar pouco. Eles diminuem a importância. E agora, ser professor, ser docente, a docência precisa ser muito mais do que ter, do que saber um conteúdo exatamente. E precisa ajudar as pessoas a viver melhor, a vencerem as suas dificuldades, a irem adiante. O papel da escola, ele se justifica e se amplifica nesse momento agora de pandemia, né? E daí também precisamos aprender nesse momento que a presencialidade ou a própria digitalização dos materiais e dos conteúdos e o uso de recursos, né? Eles não fazem sentido sem um propósito, sem uma intencionalidade docente. E é uma das questões que a gente sempre trata. O que que nos diferencia de pais, de tios, de avós que sabem muita coisa e eles precisam ser usados na escola também? Mas o que nos diferencia é justamente a proposta de planejar, de pensar, de intencionar a educação, a prática educativa. É poder parar e pensar sobre essa questão. Isso nos diferencia. E daí tanto faz estar no presencial ou estar parcialmente no digital, porque eu acredito que as duas coisas, elas cada vez mais vão se complementar, né? E são importantes porque nós vivemos nesse mundo e nós não podemos deixar os nossos alunos excluídos desta realidade, né? Então agora entra esse outro componente também para poder contribuir com essa nova realidade. E daí eu fiquei pensando sobre alguns princípios dessa aprendizagem inovadora. E uma coisa que eu ouvi de um professor de Singapura, eles disseram que quando eles começaram a pensar que é preciso ensinar menos e aprender mais, eu entendi que é muito significativo essa frase. Nós professores, vocês provavelmente alguns vão concordar comigo, nós estamos acostumados a ensinar muito. Não só pelo fato de que nós, de fato, de que temos esse conhecimento, né? Mas estamos acostumados a ensinar. Faz parte do nosso ofício. Mas quanto mais agora deixarmos que os nossos alunos, façam parte desse processo, aprendam, tanto mais eles conseguirão superar as dificuldades da vida, porque não há muito sentido na educação pela construção de conteúdos e decorar fórmulas ou elementos químicos, a não ser que seja para poder viver melhor, não é? E daí, então, um desses princípios, né, é que as atividades na pandemia estão sob o controle da família. Nós não sabemos muito bem o que está acontecendo lá dentro das casas. E quem está controlando o que está acontecendo, a forma de vida, a hora de alimentar, a hora de estudar, a hora de tomar banho, a hora de ir no banheiro, a hora de fazer um exercício físico, a hora de conversar, a hora de
E para o caderno e escrever é a própria família. Então, nós saímos também de uma posição como docentes de controle que nós tínhamos, né? Agora é hora de ir no banheiro, agora é hora de intervalo, agora é hora de. Vamos fazer isso, vamos. De orientação de aprendizagem, de ensinos também, para entregar à família o controle. E dizer: agora é com vocês. Vocês estão no controle. E. Antes é ela, as famílias que nos ajudavam, agora nós que ajudamos as famílias. E o segundo princípio é que desenvolver habilidades e competências para a vida, e não apenas para conteúdos que caem na prova, porque prova nesse momento nem faz mais sentido. Como fazer uma prova aos modelos que antes fazíamos? Não existe mais como fazer isso. Então, prova não faz mais sentido. Não tem mais que se estudar para uma prova. Agora tem que se estudar para viver, se estudar para sobreviver. E daí, então, é muito mais necessário, como o professor Newton estava falando, desenvolver as competências, desenvolver as habilidades, o ser capaz de fazer alguma coisa para utilidade, com significado. E o terceiro princípio, então, é que tudo que for ser feito pela escola, ele precisa ser desafiante, precisa ser motivador, precisa ser instigador. Vocês, incluindo nós todos, né, ninguém mais está de fora, imaginemos que estamos dentro da nossa casa e alguns têm um pouco mais de espaço, outros têm menos. E os nossos filhos estão por aí, sejam crianças pequenas, sejam adolescentes, sejam jovens de 20, 20 e poucos anos, e eles estão com esse tempo todo dentro de um recinto, dentro de um prédio, dentro de um apartamento, na grande maioria das vezes, e precisam organizar e planejar esse tempo. Mas quando se pensa em sobreviver, muito menos a gente pensa em aprender coisas novas, no sentido de que, a não ser para sobreviver. A gente, quando está nos requisitos elementares de vida, tanto menos a gente pensa em coisas supérfluas ou suplementares ou complementares. Então, tudo que nós formos, né? Esse é um princípio da educação e principalmente cabe na educação no meio dessa pandemia. Ela precisa ser significativa, ela precisa instigar, ela precisa que o aluno olhe para aquele material e diga: uau, quero fazer. Pode ser que para muitos de nós isso seja difícil, porque nós trabalhamos numa docência de transmissão de conteúdos e agora nós temos que modificar esse modelo. Vai ser difícil. Pode ser complicado, mas não é impossível. E daí o quarto princípio é que precisa ajudar as crianças a cuidar de si e a cuidar dos outros. Muitos de nós temos um pouco da história dos nossos alunos. Sabemos que eles têm dificuldades em casa, sabemos que dentro da família existem situações de risco, sabemos que alguns deles estão em perigo iminente, outros estão dentro do próprio perigo, na ocorrência do próprio perigo. Então, nós temos que ensinar, ajudar essas crianças a se cuidarem também, a pensarem como elas podem se proteger, como elas podem proteger aquelas pessoas que estão ao redor delas também, né? Como que elas fazem isso? A lidar com os seus medos, a lidar com as suas ansiedades, né? Isso tudo é um princípio que a gente tem que pensar agora, principalmente agora na pandemia. E o último princípio que eu coloquei é contar histórias, porque quem não gosta de uma boa história? Não importa se estamos na pandemia, quando tem uma boa história, a gente para ouvir, para na frente para ouvir. Então, é importante que nós aprendemos a contar história para os nossos alunos. Eles precisam ser encantados com essas histórias e nós podemos ajudar. E daí então a gente está finalmente com esse nosso grande problema, né? Há uma pandemia, as escolas estão fechadas, o ano letivo está parado e a gente pensa: e agora? É uma realidade. O que fazer? Como fazer? Como resolver? Quanto tempo vamos ficar
nessa situação? Nenhum de nós temos essa resposta. Mas a gente precisa reinventar essa nossa realidade. E daí, para quem já sofreu um acidente de carro, vai entender o que eu estou falando. A pandemia pode ser comparada com um acidente de carro, que vem a 80 km por hora numa rodovia ou a 110 e, de repente, ela para e ela vai a zero. E, de repente, o carro parou e tudo parou e o mundo parou e há uma inércia total e nós temos que aprender a lidar com essas situações e a sair do carro, a ver se estamos vivos, a saber se estamos com saúde, se dá para sobreviver a tudo isso, né? E eu acredito que dá para sobreviver a tudo isso. E essa comparação é de uma experiência própria, de que, de repente, a gente se vê num estado zerado. Então, vamos recomeçar. Agora é a hora de recomeçar. E daí há uma preparação para uma nova docência. Precisa surgir. A docência anterior já não cabe mais. O ofício anterior já não cabe mais. Nós precisamos nos reinventar, porque essa nova realidade exige de nós que nos reinventemos. E é muito mais que uma lista de conteúdos que nós temos que dar conta. Inclusive, o próprio Ministério, o Conselho e as lives que vocês têm ouvido e as transmissões que vocês têm ouvido, às vezes, com pessoas, inclusive, do Ministério mesmo e do Conselho Nacional, eles vêm dizendo que agora o mais importante não é aquele conteúdo teórico, não é aquele programa curricular com uma lista de vários conteúdos que tem que dar conta ao longo de um ano, porque nós já sabemos, não vamos dar conta. Agora nós vamos ter que pensar de outra forma. E pensar não em lista de conteúdos, mas em o quê? Em desenvolver habilidades, em ajudar essas crianças a se tornarem capazes, competentes, dentro desse novo mundo que nem nós sabemos muito bem como será. Na verdade, nós fomos colocados numa prova. Estamos diante desse mundo que a gente não conhece. E daí, a EAD, e na verdade, todas as possibilidades e recursos tecnológicos, né, que eu não chamaria de EAD, mas é uma nomenclatura que todos nós conhecemos, porque a EAD ela tem muitos regulamentos, elas têm muitas normativas, e o que estamos fazendo agora não é EAD, o que estamos fazendo agora é uma conferência, uma transmissão ao vivo, é uma aula aberta, uma aula remota, porque a EAD ela tem vários outros aspectos que precisam ser considerados. E daí, então, esses recursos tecnológicos que estão à nossa disposição, eles são apenas um recurso, um dos recursos possíveis. Porque não há como substituir a presencialidade na educação básica. Todos nós sabemos disso. Não há. Crianças pequenas, dentro da infância, entre 7, 8, 10, 12, 13, 15 anos, eles precisam de pessoas que estejam presentes dentro desse formato de sistema escolar que nós temos. Não dá para simplesmente nós pegarmos todos os cadernos e todos os materiais, entregarmos na mão dos pais e dizer para eles, ó, agora é com vocês. Não é possível, né? Eles precisam de um acompanhamento de pessoas assim, profissionais, como nós somos, né? E daí nós não pensávamos, na verdade, entrar tão cedo nessa modelagem. E, na verdade, eu acredito que nós já deveríamos estar nela. Mas, em vista de toda uma situação nova, então, que nós nos encontramos, caímos dentro dela. Fomos acidentalmente, acidentados, caímos dentro dessa realidade. E daí a gente tem que pensar que a gente precisa aprender a viver o vice-versa da vida. A vida está o tempo todo nos trazendo situações, nos trazendo novas esquinas, novos ângulos, novos momentos de vida, novos acordar de manhã cedo e pronto, agora estamos em quarentena. Ah, mas quarentena é uma semana? Quarentena é 2 meses? Quarentena é meio ano? Não sabemos, estamos em total incerteza, mas devemos aproveitar essa oportunidade.
E daí surge, então, qual é o papel da escola? Como nós podemos ajudar essas crianças? Como nós podemos ajudar? Antes ajudávamos em um formato bem conhecido, bem próprio, mas agora, como nesse novo modelo de vida que nós estamos tendo, como ajudar essas crianças? Eu entendo que sendo mediadora e promotora de novas competências, porque certamente não sairemos ilesos dessa pandemia. Sairemos com várias consequências. E uma delas é a retomada do papel da escola em diversos sentidos. Por exemplo, contribuir para a transformação social, porque eu acredito que nós vamos aprender a nos integrar mais com a comunidade e também a comunidade se integrar mais com a escola. Dentro de uma nova visão de planeta, de sustentabilidade, como o professor Newton falou, de cuidados, de proteção, de higienização, de alimentação, de saúde, sobre vários aspectos profissionais, contribuir para a transformação da educação, para que tudo faça sentido, porque eu acho que todos nós estamos cansados de fazer uma educação que muitas vezes não tem sentido. Professora, por que que eu estou estudando isso? Ah, para passar na prova. Ah, para passar no vestibular. Ah, para passar na seleção. Para passar no ProUni, para passar. E a gente fica com essa história do para passar em alguma coisa que não é necessariamente o aprender a viver melhor, a viver bem. Aprender a se defender, aprender a compreender, aprender a amar, aprender a perdoar, aprender a resolver meus problemas com a minha carteira, aprender a resolver meus problemas com a minha saúde, talvez. E a escola tem esse novo papel agora, nesse momento, principalmente, de contribuir com isso também. Contribuir para a mudança de valores, porque esses alunos, eles vão ter que aprender a cuidar de si. E também aprender, porque é desde criança que se aprende a cuidar do outro. Crianças que não aprendem a enxergar o outro, enxergar o pai, enxergar a mãe, enxergar o seu irmão, enxergar o seu colega de aula, enxergar a sua professora, desde pequeno, se não aprender, muito menos na idade adulta, ele vai saber o que que é isso. E daí criamos e monstros na nossa sociedade. Então, acho que também é momento de nós contribuirmos. Não somos os responsáveis, mas podemos contribuir. E também contribuir para desenvolver as competências sociais, as competências cognitivas, as competências emocionais, que todas elas estão, inclusive, na nossa nova BNCC, né? Na Base Nacional Comum Curricular. Elas precisam ser desenvolvidas e muitas vezes a gente nem sabe como fazer isso. Agora é uma oportunidade, inclusive tentando fazer esse contato com os nossos alunos. Vai ser construída uma nova relação com esses alunos também. E daí fazer uma escutativa, eu acho que isso é um momento também muito importante. Vários vídeos também e transmissões ao vivo, lives, de tudo quanto é tipo, tem nos falado sobre isso, né? Cuidar das crianças que estão no nosso entorno, que estão ao nosso redor, que estão sob nossa responsabilidade, porque elas estão passando por situações conflituosas assim como nós, elas têm medo assim como nós, têm ansiedade assim como nós, se deprimem assim como nós, passam noites em claro assim como nós, choram assim como nós, sentem essa situação de pânico e de fragilidade, assim como nós sentimos. E nós precisamos estar sensíveis a essas situações das crianças e poder minimamente acolhê-las e escutar. Mais importante do que falar é escutar as crianças, saber. Às vezes, por meias palavras, elas nos dizem, nos contam histórias, e as crianças gostam de ser ouvidas. Elas precisam ser ouvidas. Eu acho que esse é um dos papéis da escola também, né? E daí, pensando que seja o que for, a forma que nós abordarmos, nós precisamos pensar em como nós vamos alcançar esses alunos. Bom, temos todas essas responsabilidades, mas como que nós vamos alcançar esses alunos, né?
Alcançaremos todos? Onde eles estão? Quantos que têm acesso à internet? Você sabe quantos dos seus alunos têm acesso à internet? Quantos têm computador com internet? Quantos têm internet em casa? Nós provavelmente nós não sabemos disso, eu não saberia dizer. Quantos poderiam ter acesso se tivessem algum tipo de ajuda, por exemplo, alguém colocar crédito no celular deles, ou no celular da mãe deles, ou do pai deles, às vezes alguém em casa tem celular, né, e poderia ajudar e contribuir. Precisaríamos fazer esse levantamento para saber a situação em que nós, em que os nossos alunos se encontram, para podermos ajudar, fazer um mapeamento. Que estudante é esse? Porque eu já me parei pensando que agora nós nem sabemos mais que estudante é esse, né? Que aluno é esse? Quem é essa criança que está lá na sua casa e passando por quais situações? Quanto tempo ele tem para estudar? Que horas que ele está acordando? Ele tem feito alguma atividade de aprendizagem, de desenvolvimento humano? Quem que poderia ajudá-lo na casa? Tem alguém que poderia ajudar ele em casa? De que ajuda que ele precisaria? Ele precisaria de alguém do lado dele fazendo? Ele teria autonomia para fazer alguma coisa sozinho? Nós teríamos que também minimamente pensar sobre essas situações para poder pensar em como nós vamos desenvolver um planejamento de aula ou de atividades para esses alunos, né? Que tipo de aula nós vamos dar para eles? Porque o nosso mundo foi desmontado, né? A gente parou a zero. Nós vínhamos e paramos a zero. Então, que tipo de aula nós vamos dar agora? De que conteúdos que precisam esses alunos? Conteúdos da vida? Conteúdos da escola, situações várias, das mais variadas possíveis, desafios, que necessidades, como a escola poderia ajudar, com quais conteúdos deve se preocupar, a gente deve, a escola deve, o professor deve, o coordenador, a direção deve se preocupar em tempo de coronavírus. Como que nós podemos ajudar? Que competências seriam mais importantes desenvolver nesse momento de coronavírus, de pandemia, de isolamento social? Com certeza existem coisas que são prioridades. E mais, como que nós podemos alcançar as famílias? Pelo menos na minha experiência de escola, as famílias não estão muito próximas. Elas normalmente são chamadas para receber notas, para uma reunião de pais, algumas com conselhos escolares, isso é maravilhoso, compartilham, inclusive, pensam, criticam, analisam, avaliam, constroem, produzem, ajudam, socializam, mas na grande maioria, me parece, eu não sei como é a realidade aí de Alagoas, principalmente, me parece que as famílias estão um pouco distantes, mas nós vamos precisar alcançá-las agora, né? Nosso principal aliado, inclusive, é a família. Eles nunca, nunca estiveram tão misturados e embrenhados com a escola como nesse momento. E também por isso é um momento muito importante de aproximação, de um novo, criar um novo relacionamento, né? Para conseguir trabalhar isso de uma forma o mais suave, produtiva e feliz possível para ambos os lados. E que rotinas e planos nós faremos? E daí eu acho que é muito importante não pensar em isolar-se no isolamento. É importante pensar em estar em colaboração com seus outros colegas. Planejar no coletivo. Estamos, acho que deu uma trancada, retornamos. Estamos todos juntos agora e precisamos refazer e nos reorganizar em função de novos planejamentos, de novas rotinas, de novos olhares, inclusive, para esse momento de pandemia, né? E quais são os possíveis, acessos de transmissão para os alunos? Quais são as possibilidades que nós temos para usar esses alunos como chegar até eles, atendê-los
e nos aproximarmos deles? Bom, acho que a primeira coisa é, aqui no Paraná tem sido feito isso, há aulas pela TV. Vocês já tentaram, em Alagoas tem sido feito isso? Como que está a programação de vocês? Aqui nós estamos no Paraná com aulas pela TV. Eu até não coloquei uma lâmina do que está acontecendo para vocês visualizarem, né? Mas é interessante porque... Pessoal, aqui em Alagoas... O que está acontecendo? Está tendo aula pelo aparelho de TV. Então, as crianças sentam na frente da televisão e tem alguém dando aula com o seu quadro verde ou com uma televisão passando slides, assim como nós estamos fazendo agora. Nossa realidade é diferente, professora. Nós não temos diferente. Esse acesso, né, à tecnologia, até várias questões que os professores estão colocando, né, de que como trabalhar as atividades quando o aluno não tem acesso à tecnologia. Essa é uma grande realidade nossa. E da televisão, nós também, a única que nós temos aqui, né, que poderia estar fazendo esse trabalho, que é a TV Educativa, que é uma rede do Estado, né? Ela não consegue chegar a todos os municípios, né? Ela não atende a todos os municípios alagoanos. Acho que acredito que só até Marechal Deodoro, que é o município da região metropolitana de Maceió, né? Então tem essa dificuldade, né? Os professores aqui estão fazendo trabalho com muita vontade, com muita solidariedade, mas a partir da sua realidade, são atividades impressas, alguns utilizando grupos de WhatsApp. Então esse é o grande questionamento que os professores estão colocando aqui nas suas questões. Né, de famílias que não têm acesso à tecnologia, pais analfabetos, né, que não têm acesso a esse nível de conhecimento. E nós somos o estado, ainda que nós temos uma realidade muito rural, né, principalmente nos nossos municípios. Sim, professor Neilton, e aqui no caso, porque existem também essas situações, né, de locais bem rurais, inclusive, mais afastados, a televisão chegou como um recurso, abriram canais, o governo abriu canais para serem transmitidos, no caso, o Estado, né, para ser transmitida aulas, né? Então, mas existem muitos lugares que não há nem essa possibilidade, que essa é uma das possibilidades do recurso tecnológico, eu entendo uma das mais viáveis, inclusive, porque não precisa de internet. Basta ligar a televisão e colocar no canal e ali tem uma aula, né? Mas essa é uma realidade que acontece por aqui, que com certeza existem outras realidades que, inclusive, essa seria uma impossível de fazer. E o que a grande maioria está fazendo, de fato, não é isso, né? E nós vamos chegar. Existem outras formas. Existem, por exemplo, modelos de rádios comunitárias. E daí, e outra questão que você levantou, é que não dá para pensar em desenvolver conteúdos complexos, conteúdos teóricos complexos agora, porque nós temos sim pais que não podem nem contribuir com uma soma, porque eles não saberiam, eu não sei se vocês usam aí, né, montar uma continha, né, para fazer uma soma, ou montar uma continha de subtração, ou montar uma continha de divisão, porque eles não têm esse conhecimento. Então, seria muito que a escola exigisse isso agora. E eu acho que essa compreensão existe, já existe em nós. Nós já conseguimos vislumbrar que aquele conteúdo programático que existe em nossos programas curriculares, ele deve ser até certo ponto desenvolvido, mas existem outras questões, né, como a formação de competências, de habilidades, que daí sim nós podemos desenvolver de outras formas. E nós vamos chegar um pouquinho mais adiante
ali também nessas questões, né? Mas existem, por exemplo, municípios que estão usando suas rádios comunitárias. Como que fazem? Eles acionam as rádios comunitárias e a própria rádio, ela ajuda a fazer a transmissão, então, de atividades, de desafios, aquela questão, né, do instigar, do motivar, pode ser um projeto onde o aluno vai usar as próprias coisas que tem em casa, o próprio ambiente domiciliar para desenvolver algum projeto, e a rádio comunitária, ela muitas vezes ela entra como um componente de comunicação, porque o que a gente precisa é comunicar. É chegar a esse aluno, não importa a forma. Nós temos que descobrir qual é a melhor forma, mas não importa qual ela seja. Seja pela TV, seja por uma rádio, ou seja por aquilo, né, que é o nosso sonho de consumo, o envio de materiais conectados, né, pela rede mundial de computadores. Ou seja, estamos no mundo perfeito, onde os nossos alunos têm internet. Talvez um ou outro aluno tenha, inclusive muitas vezes a questão do próprio acesso do local geográfico onde essas crianças estão morando, não, nem chega à internet, não tem antenas de internet, muito menos cabo, muito menos fibra ótica, né? Então isso complica mesmo. E por isso que essa nova docência ela tem que surgir de um lugar talvez onde nunca existiu. Porque nós precisamos comunicar, precisamos conversar com esse aluno. E essa nossa nova forma de comunicação, ela cada município e estado está tentando reconhecer quais são as suas realidades. Porque até então, o que acontecia antigamente é que os professores moravam nos seus locais onde davam aulas, onde tinham as suas escolinhas. Hoje não acontece mais isso. A grande maioria dos professores moram distante das suas escolas, ou seja, não pertencem àquela comunidade. E daí isso dificulta, inclusive, a saber quem é esse nosso aluno, o que que ele tem em casa, o que que ele não tem, o que que ele precisa, qual é a realidade em que ele está inserido. Tem internet? Não tem internet? Muitas vezes nós não sabemos, nós só conhecemos a realidade da escola. E às vezes por questões de programas, inclusive do governo federal, que muito incentiva isso também, né? Ainda que de uma forma precária e mínima, né? Desenvolve programas para que nas escolas tenham um pouco de tecnologia. E muitas vezes é o único meio onde a criança, inclusive, conhece a tecnologia, os recursos, né, de internet, onde conhece os navegadores, onde conhece alguma realidade ligada a isso. Mas muitas outras escolas e muitos outros municípios, assim como aí em Alagoas, estão entregando materiais impressos. E daí, esses materiais também precisam ser pensados e planejados, tal qual qualquer outro tipo de material enviado por qualquer outro lugar. Como a gente disse um pouquinho ali atrás, os recursos tecnológicos, digitais, virtuais, ele é apenas um dos recursos, não é o único, e nós nem precisamos nos ver obrigados a utilizá-los. Ele talvez fosse o mais fácil, o meio mais fácil de nos comunicarmos, mas talvez ele não exista, e daí a gente precisa se reinventar. Precisa reorganizar a nossa vida para a realidade dos nossos alunos, que muitas vezes é diferente da realidade dos professores também. E daí, pensando em recursos comunicacionais, você falou em WhatsApp, não é, professor Neilton? As escolas estão usando o Sinto, WhatsApp? professora, boa parte dos nossos professores, aqueles que têm acesso à tecnologia, né, e que sabem dominar essa tecnologia, estão utilizando o WhatsApp, mesmo sabendo que não consegue atender nem 75% dos alunos, né? Porque também nossos alunos não têm acesso à tecnologia e não têm acesso também
aos aparelhos, né? Então, é uma dificuldade muito grande, mas eu vejo aqui os professores colocando o esforço, a vontade, né? Muitos professores estão fazendo com muito esforço, com muita coragem, né, esse trabalho, e a gente só tem que parabenizar, né, ao professor, que é um guerreiro também. Eu acho que nós temos dois profissionais que a sociedade tem que agradecer e parabenizar nesse momento. São os profissionais da saúde, que estão à frente de todo esse problema, e aos professores que estão engajados nessa luta para dizer que a escola parou, mas a educação não parou. Exato. E, professor, eu não estou enxergando aqui, eu não consigo visualizar os retornos dos professores, infelizmente. Então, aí, qualquer apontamento que você ache importante, me pontue para que a gente vá fazendo também uma conversa. Porque eu não estou conseguindo enxergar, eu estou acessando pelo meu celular, e daí fica visualmente, fica... O professor Paulo, nós estamos anotando as questões. Tá, ótimo, isso. Porque é bem importante esse retorno, né? Quanto mais próximos nós chegarmos dessa realidade, melhor, né? E daí eu trouxe, né, apenas... Então, para complementar, né, que a questão do que está sendo mais usado, para quem tem, digamos assim, a internet mínima, o que está sendo usado? Uma das situações é justamente, uma das ferramentas é o WhatsApp. E a segunda ferramenta que mais está sendo usada é o Facebook. Porque o Facebook é uma mídia social que praticamente todos os alunos utilizam. Quem fica de fora são poucos, inclusive aqueles que estão em contextos de ruralidade, eles também muitas vezes têm acesso ao Facebook. Ou, eventualmente, ou por alguma tia, ou eles, ninguém mais hoje está muito, ou muito poucas pessoas estão de fora do Facebook. Então, ele é um meio de comunicação hoje, para a situação de hoje, muito importante. O professor pode utilizar o Facebook como uma ferramenta de muita ajuda tecnológica, porque ali ele pode inserir atividades. Ele pode inserir um áudio, pode inserir um vídeo, um contato, uma conversa, uma contação de história, uma imagem. E esse aluno, ele acessando um dia ou outro, não vai fazer diferença, né? E ele pode acessar ao longo de um determinado tempo. E o WhatsApp também, mas a gente tem que pensar, de fato, né, professores, como vocês já estão percebendo, nesse momento não existe... nada que substitua a aula, porque a aula, em uma totalidade, atinge todos os alunos. E, nesse sentido, ela é equitativa. Ela coloca todo mundo ali para dentro e vamos ter a nossa aula. Não existe agora esse momento, não existe esse lugar, não existe esse espaço. A realidade mudou, ficamos a zero. Talvez consigamos acionar e acessar os nossos alunos pelo Face, pelo WhatsApp, por material impresso, carregando com a merenda. Eu não sei se acontece aí também, em muitos estados têm sido levadas merendas até os alunos, né, até para que não estrague na escola, e porque se sabe da realidade dos alunos, principalmente por isso, né, para fazer a distribuição dessas merendas. Então, se levam kits de alimentos para as casas. E nessa distribuição, muitos professores têm levado também kits de aulas, de aprendizagens, de tarefas, de atividades, ajudando, né? Vai de uma vez só. Leva tudo, leva o alimento da alma, leva o alimento do corpo. Então, essa também é uma oportunidade. Por exemplo, os agentes de saúde.
Eu não sei se deve existir também em Alagoas, né, professor Neilton? Os agentes de saúde, eles estão indo até as casas. E eles estão verificando, inclusive, em alguns lugares, quem está doente, quem está bem, como é que está a situação. Eles sabem quem já tem doenças prévias. E, através disso, eles podem levar os materiais também, os kits, porque eles têm um centro que é a secretaria, que é o centro municipal. E ali pode ser encaminhado esses materiais para esses alunos também. E daí existem muitas outras ferramentas, né, e possibilidades, recursos tecnológicos, comunicacionais, que podem ser utilizados. E a gente sabe também que há professores que têm essas condições. E daí a gente pode pensar em gravação de vídeos, em encontros online, em envio de imagens, documentos, textos, arquivos, já para uma realidade um pouco mais sofisticada, né? Inclusive, que talvez não seja a realidade, da grande maioria do povo alagoano, né? Mas nós não podemos deixar de pensar quem são os nossos parceiros nesse momento. Os pais, os responsáveis, a família, a avó pode ser nossa grande parceira. Ela não necessariamente tem que saber nem ler, mas ela pode ser nossa parceira. O próprio aluno pode ser nosso parceiro também. Por quê? Porque ele deve conhecer outros colegas. Ele pode distribuir através de um telefonema, por exemplo, de um orelhão até. Ele pode distribuir através de um contato, até da janela. Ele pode distribuir uma atividade. E os próprios alunos, em alguns lugares, eles estão sendo mediadores. Pelo WhatsApp, ele recebe uma mensagem e redistribui para os amigos. Existem variadas formas hoje que está sendo utilizada. Como eu disse, os próprios agentes sociais de saúde que vão às casas, eles podem e devem ser nossos parceiros. E por isso que a gente fala que a escola precisa, quanto mais abrir as suas janelas e suas portas para a comunidade, mais ela consegue também receber ajuda dessa comunidade. Os próprios estudantes, os monitores, ver monitores, alguns professores que eventualmente fazem a distribuição nas casas, agora todo mundo tem que ser parceiro, todo mundo vai ter que se ajudar mesmo, né? Porque sozinho a escola não vai conseguir, o professor não vai conseguir. E daí, eu sempre penso que a gente precisa organizar alguns momentos de planejamento, né? E pensar o que que nessa hora, o que que eu pretendo quando eu conseguir chegar com os meus alunos, né? O que que eu vou enviar para eles? O que que eu vou planejar? Que habilidades seriam importantes a gente desenvolver? De onde eu devo partir? Qual o caminho que eu preciso percorrer para chegar onde eu preciso? Eu acho que a gente precisa desenvolver a autoestima agora, porque esses alunos, assim como nós também, talvez tenham vontade de passar o dia inteiro de pijama. E a gente precisa levantar, precisa lavar o rosto, precisa trocar de roupa. E muitas vezes as crianças também não têm vontade disso, né? E a gente precisa ajudar elas nesse momento. Precisa desenvolver um raciocínio lógico, porque as crianças podem, elas têm muitos sentimentos à flor da pele. Muitas vezes não sabem nem verbalizar, né? Mas se elas conseguirem, através de um auxílio, de uma ajuda, de uma conversa, pensar que isso vai passar, assim como a gente consegue fazer também, vai passar, isso ajuda elas. E como que a gente pode ajudar elas, então? O que que eu preciso fazer para ajudar elas? Eu tenho que pensar também nesse para quem eu estou planejando. Que aluno é esse? Como vocês dizem, esses nossos alunos muitas vezes têm pais analfabetos, muitas vezes eles estão morando em zonas rurais, inclusive de difícil acesso, né? Onde o ônibus escolar chega, a Kombi escolar chega, né? Mas às vezes é difícil para o aluno chegar até a escola. E talvez a gente vai ter que chegar até o aluno agora, né? E é importante pensar, então, quem é
esse sujeito, para quem eu estou pensando essa atividade. E vão haver várias realidades. Vai haver aquele sujeito que é um sujeito que está num lugar melhor, tem acesso à internet, tem acesso mais facilmente a meios de consumo, tem uma situação financeira melhor. Assim como vamos ter também alunos, na mesma sala, inclusive, que vão ter uma situação financeira bem precária, bem difícil, onde vai ser muito complicado nós conseguirmos acessá-los, inclusive, e talvez alguns a gente não consiga mesmo acessar, né? E daí a gente tem que pensar, então, se eu conseguir acessar, que materiais eu vou utilizar, né? Que atividades melhor se encaixam nesse momento, né? E que atividades que eles podem fazer, principalmente a partir do que eles têm em casa. Porque não faz sentido a gente querer pensar agora em grandes sofisticações de aprendizagem, porque as realidades não são sofisticadas. As realidades são precárias, né? E daí eu tenho que pensar para uma educação nem um pouco sofisticada, para uma educação onde o arroz, o feijão, onde a casca de um alimento, onde o arrumar a cama, o ajudar a minha mãe na limpeza da casa, ou a minha avó, ou meu pai, onde a plantar um feijão, a fazer uma hortinha, uma pequena hortinha, isso faz sentido. Talvez não faça nem um pouco sentido nesse momento aprender a fórmula de Bhaskara. Não faça nem um pouco sentido eu saber que existe a coordenada assindética objetiva. Talvez não faça nem um pouco de sentido que Alagoas fica na latitude tal, com a longitude tal. Talvez não faça nem um pouco sentido pensar que o Brasil foi descoberto em tal dia, em tal local, por tal pessoa. Talvez faça sentido aprender que a empatia, que a colaboração, que o trabalho em equipe, que a situação do mundo está insustentável, que nós, seres humanos, contribuímos para que tudo isso acontecesse hoje, talvez isso faça sentido. E daí é nessa direção que nós vamos precisar ir. E daí, pensando especificamente no planejamento do professor, ele vai querer imaginar e pensar como que eu me organizo então para essa nova docência, né? E como que eu planejo, então, trilhas de aprendizagem? Porque eu não fico pensando em grandes programas, em grandes temáticas, em grandes unidades de estudo. A gente tem que pensar numa pequena trilha de aprendizagem, onde mais que artes, história, português, ele vá aprender alguma coisa sobre tudo isso, mas que seja significativo, né? E que como eu escolho uma unidade temática, ou escolho conteúdos, ou que habilidades e competências eu, dentre tantas que a BNCC nos traz, eu elejo. Eu preciso pensar sobre isso. Como que eu planejo essa minha atividade, né? É a mesma para todos? Como eu acompanho essas atividades? Porque na sala de aula a gente acompanha. A gente sabe que o fulaninho não consegue nunca terminar, que o outro, para o outro, tem que ter várias atividades, mas. E agora ele está na casa dele, como que eu acompanho esse material? Como que eu sei que meu aluno está ou não está desenvolvendo essas atividades? Uma pergunta frequente, como que eu avalio? A gente tem costume, nós professores temos costume de estar sempre avaliando, ó, vai ter uma provinha, olha, próxima aula, um exercício, um trabalho, e agora também isso vai ficar complicado de fazer, de acompanhar, pelo menos, da mesma forma como nós acompanhávamos antes, né? E a questão dos registros, porque se nós podemos contabilizar isso como carga horária, como vamos contabilizar? Quantas horas nós damos para uma trilha de aprendizagem? Atribuímos quantas horas? E a frequência? Os dias letivos foram nos fragilizados, foram flexibilizados. Mas e o resto? Nós estamos, de fato, numa situação de
que precisamos lidar com tudo isso, né? E a nova docência, ela vai exigir a colaboração e o trabalho coletivo. Não vai dar para um professor ficar sozinho fazendo esse planejamento. Ele vai ter que planejar junto com outras pessoas. Por quê? Porque daí é importante aqui eu trago, então, um modelo de planejamento coletivo que eu retirei da própria BNCC. Como vocês podem ver, ali bem à esquerda tem os componentes curriculares, depois tem uma problemática, as habilidades, que também são conhecidas como objetivos de aprendizagem, e conteúdo teórico, que na BNCC vem trazendo como objeto de conhecimento. E daí, qual é, no nosso entendimento, professor Neilton, a melhor forma de nós abordarmos um trabalho significativo para esses nossos alunos? A melhor forma é abandonar, é uma palavra forte, mas é abandonar o sistema antigo de disciplinar, de dividir os conteúdos por disciplina e irmos em direção a um trabalho muito mais coletivo de desenvolvimento de competências mesmo. De focarmos em problemáticas. Por exemplo, eu trago uma problemática aqui, que é a violência contra a criança, o respeito aos mais velhos e o viver em família. Essa é uma problemática que nós vivemos. As crianças nesse momento estão fragilizadas, as famílias estão fragilizadas, nós estamos fragilizados. E nós podemos trabalhar tudo isso. Foi apenas um exemplo que eu peguei, né? Vocês podem fazer muito melhor do que eu, com certeza. Ainda mais com toda a preocupação e com todo o esforço e com todo esse desejo de que as coisas deem certo. Porque eu acho que, antes de tudo, nós temos o desejo de que as coisas deem certo, de que os nossos alunos se deem bem, de que nós saiamos desse lugar de paralisação que fomos colocados pela vida, saiamos bem, que a nossa sociedade possa se reinventar, que a educação possa se reinventar. E daí a nossa educação vai precisar se reinventar, porque já vai ser muito difícil colocar 30 alunos numa sala de aula. Vai ser muito difícil exigir que todos usem máscaras, lavar as mãos de 20 em 20 minutos. Já, a vida já vai ficar mais complicada ainda para essas, principalmente para as crianças socialmente fragilizadas, economicamente fragilizadas. E nós vamos ter que nos reinventar. E uma das reinvenções, justamente, é o nosso planejamento, tanto em sala de aula quanto para esse momento agora. Pensar, juntar os professores, né? E daí sim, pelos meios e recursos tecnológicos, né? Juntar e conversar e pensar, juntar três, quatro, cinco disciplinas em uma só e promover uma trilha de aprendizagem para todos, onde fique muito simples, fique muito conciso, objetivo e claro uma atividade para essas crianças. E todas as disciplinas envolvidas vão poder computar, para cada uma, computar. Que seja a nota, que seja a frequência, que seja a carga horária, que seja a pontuação, enfim, né? A arte, história, né? Nesse exemplo, língua portuguesa, ciências, né? Com cada uma com a sua habilidade, desenvolver um tipo de habilidade. E daí trazer os conteúdos que lhe são próprios daquela disciplina. Mas com o foco já não no conteúdo, porque se eu focar no conteúdo, eu não vou conseguir trabalhar todos os conteúdos. Aquela minha lista vai ficar faltando muita coisa. Aquela lista que nós temos no nosso programa curricular é enorme. Eu vou ter que focar num problema abordado. E daí sim, através de um problema, eu consigo inserir vários conteúdos, várias disciplinas. Isso vai poder ajudar. E nosso último exemplo é um exemplo de uma trilha de aprendizagem. Uma trilha de aprendizagem para um sexto ano,
que envolve arte, história, língua portuguesa e ciências. Por exemplo, essa tarefa poderia ter uma semana para ser feita. Então, entrega numa semana para os alunos, seja por meio impresso de um kit onde essa criança vai levar materiais, onde ela vai levar coisas para recortar, onde ela vai levar o livro, se ela ainda não tem junto com ela, onde ela vai levar a tarefa escrita, a tarefa bem explicada, né? O que que ela precisa fazer, por que que eu preciso fazer essa tarefa? Qual material eu uso como apoio para esse estudo, né? E as orientações, passo a passo para ela. Leia os textos, o livro de história na página tal, o livro de língua portuguesa na página tal. Pegue o texto que a gente está encaminhando anexo, leia esse texto e daí começa então pensar no problema, aquele problema que a gente colocou lá no anterior, né? Você sabe o que é violência contra a criança? Começa a explorar essa questão, ou a questão que vocês escolherem, né? Você sabe o que é colaborar em casa? Você sabe o que está acontecendo hoje no mundo? São problemas que a gente pode trabalhar com a criança. Podemos dar as orientações gerais para ela, né? Ó, leia o texto na página, nas páginas indicadas, né? Marque o que você entendeu. Responda no seu caderno de aula a pergunta que está no livro, no, na folha em anexo. Faz as atividades no livro tal, de tal a tal página. As coisas têm que ser muito bem explicadas, né? Porque muitas vezes nem os pais conseguem ajudar, os responsáveis não conseguem ajudar. Tudo que for encaminhado para a criança precisa ser muito simples, muito bem explicado, muito claro. O melhor teste. E eu faço com frequência, aqui em casa nós fazemos com frequência, é entregar para outro ler. Ó, tá entendendo o que que eu tô querendo? Você tá entendendo o que que eu tô pedindo? Porque daí a pessoa, não entendi direito o que que tá escrito aqui. E daí a gente refaz e deixa um pouco mais claro, né? E daí dizer, olha, essa atividade vai ser feita no seu caderno, explicar passo a passo dessa atividade, o que que precisa ser feito e entregar. Entregar o controle para essa família, entregar o controle para essa criança e aguardar. Muitos certamente não serão, professor Neilton, muitos não serão atingidos, porque infelizmente nós no Brasil temos grandes dificuldades de recursos tecnológicos, dificuldades de acesso, dificuldades com as realidades das crianças, mas talvez consigamos a grande maioria alcançar. Talvez a gente fique aí com 20, 30% de alunos que vai ficar em desvantagem, mas é melhor lidar no próximo ano, ou seja, quando for com 20, 30% em desvantagem, do que de repente com uma escola inteira. E daí, então, programar no retorno, um planejamento, uma estratégia, com recursos tecnológicos na escola, com apoio dos pais, das famílias, com apoio da comunidade, apoio dos professores, da coletividade, da equipe de professores, né? Tentar fazer essa recuperação e esse atendimento mais personalizado. Nós temos que pensar que, em vista da nossa realidade brasileira, e que é muito diversa também, porque se estivermos no sul vai ser uma, se estivermos no norte outra, e no nordeste ainda outra. E às vezes dentro do estado existem realidades ainda muito diversas. Nós não vamos ter condição de atender todos, mas eu entendo que aqueles que nós pudermos alcançar, nós devemos alcançar. Mas no retorno, não podemos nos esquecer de quem não foi alcançado, porque eles também têm os mesmos direitos, ao mesmo acesso, ao mesmo carinho, à mesma educação, à mesma inclusão, às oportunidades que os outros tiveram também. Então, era essa, basicamente, o nosso recadinho. Dizendo que sim, que nós temos um pequeno e rápido curso onde nós vamos falar muito mais sobre possibilidades de recursos, de planejamento, de
Eu vou passar aqui para vocês o que que nós pretendemos no curso. Não sei se está visível para vocês, espero que esteja. É sobre o que que a pandemia vai nos ensinar, sobre o que que é essa nova docência e como nós devemos nos preparar, porque, sinceramente, nós vamos ter que deixar um pouco de lado essas listas de conteúdo e pensar em desenvolver as competências dessas crianças, que vão ser os futuros adultos, inclusive com algumas problemáticas advindas dessa situação de hoje, né? O que a escola está esperando dessas famílias, mas também o que as famílias estão esperando da escola, porque às vezes cada uma pensa numa direção e nós precisamos nos encontrar. Encontrar família e escola precisam se encontrar, não fisicamente, mas em pontos de reflexão, de colaboração, de trabalho em equipe, né? Que recursos que nós podemos usar, que planejamentos nós podemos fazer, quem pode ser e como podemos usar os parceiros que nós temos à nossa disposição. E a escola nunca precisou, porque teve apoio do governo, porque teve apoio de meia dúzia de pais que ajudavam, mas agora a gente precisa de todo o apoio possível. Precisamos de muitas mãos, não só de duas, de muitas mãos, para lidarmos com essa situação e conseguirmos não só resolver esta e superar, como também pensar no que virá no futuro, e superar e planejar esse futuro da melhor forma possível, né? E como ajudar essas realidades, essas crianças e aprender. Elas precisam aprender a resolver problemas complexos, assim como nós, que hoje somos alunos aqui também. Professor Neilton, foi um prazer conversar conosco. Eu gostaria, Paulo, se tivermos perguntas dos professores, poder ouvir um pouquinho, poder compartilhar um pouquinho e socializar um pouco mais algumas questões importantes aí que eu não consegui trazer ou que eu fiquei longe da realidade. Enfim, vamos nos ouvir. Professora, muito boa as suas colocações, né? Traz um pouco para o nosso contexto. É claro que a senhora tem um contexto e nosso estado tem um outro contexto, mas nós estamos vivendo um único contexto, que é o contexto da pandemia, uma coisa assim que ninguém pediu, ninguém se planejou, ninguém estava pronto, né? Eu sempre gosto daquela música de Raul Seixas, quando ele diz: o mundo parou, né? A escola, o aluno não foi para a escola porque a escola parou, né? O trabalhador não foi para a sua empresa porque a empresa parou. Então, nós paramos de repente e as nossas salas tiveram que ser esvaziadas, né? Os nossos alunos estão todos nas suas casas, com seus pais, com os responsáveis, muitas vezes sozinhos, porque os pais estão saindo para trabalhar. Então, é uma realidade, é um contexto, né? Nós temos aqui a maioria dos professores que estão participando dessa aula aberta, são professores de escola pública, né? Todos com sua realidade, contextos diferentes, vários municípios. Estou aqui acompanhando e conheço muitos dos professores que estão aqui falando, colocando suas opiniões, né? Porque nós somos um estado pequeno e quase todo mundo se conhece, né? Nós somos, a UNDIME tem esse trabalho junto aos 102 municípios e a gente conhece a realidade da educação de cada município aqui. Então, o que os professores estão colocando aqui são posições, são afirmativas, posições verdadeiras do contexto da nossa realidade. Então, muitas das questões que surgiram, o professor Sidney Freitas, ele coloca assim: realmente está um tanto difícil, né? Como atingir o nosso alunado nesse tempo de pandemia, né? Essa já colocou, mas pode reforçar. A professora Edna Pereira coloca como chegar a essa aprendizagem de forma tão eficaz, né? Qual a eficiência dessa aprendizagem
com atividades não presenciais ou remotos, né? O professor Kleber Bezerra, eu acho que é o professor Kleber, colega nosso do município, da UNEAL, acredito que seja ele, ele diz: qual a compreensão política precisa ter o professor frente a dois grandes desafios postos? O aprofundamento de uma crise econômica e sanitária no fazer pedagógico da sala de aula. Acredito que seja o professor Kleber da CEMED, da UNEAL, ou o professor Kleber lá de Major Isidoro. Acredito que seja um dos dois, né? O professor Kleber Bezerra, né? A professora Josilene Amorim coloca: muito se fala em uma nova postura na educação pós-pandemia. De quem dependerá esse novo jeito de fazer a escola? Uma pergunta muito interessante, essa pós-pandemia. Fátima Nogueira pergunta: quais outras sugestões, professora Maristela, você pode apresentar com a educação infantil? Nós já fizemos algumas lives da educação infantil, né? Ontem mesmo nós fizemos uma live para alguns municípios da educação infantil sobre como trabalhar os campos de experiência, as atividades, a partir dos campos de experiência da educação infantil, nesse momento de aulas ou atividades, né, como podemos chamar na educação infantil, como disse o professor Ricardo ontem, atividades, não falamos em aulas na educação infantil, mas atividades não presenciais. Quem quiser ter acesso a essa live que foi ontem, né, só é acessar o canal do Ferraz Curso, né, essa plataforma, e vai estar lá essa live com materiais produzidos pelo professor Ricardo e pela professora Edja, redatores da educação infantil, né, da construção do referencial curricular aqui em Alagoas. Então, foram essas perguntas, professoras, que nossos internautas, professores que estão participando ativamente desse momento que a UNDIM está promovendo, né, desde a nossa semana pedagógica, da nossa jornada pedagógica, nós estamos com calendário mensalmente, fazendo várias atividades para mexer, sacudir um pouco os nossos professores, os nossos dirigentes, né? Da gente não ficar em casa só vendo novela e vendo filmes, mas também participando das discussões pedagógicas. É um momento de encontro nosso. Nós estamos nos encontrando enquanto professores preocupados com os nossos alunos, com a aprendizagem dos nossos alunos. Está sendo um momento muito bom. Eu quero aproveitar e pedir licença à senhora e ao Paulo para divulgar que no dia 19, na próxima terça-feira, às 15 horas, nós teremos uma live sobre educação híbrida, uma tendência pós-pandemia, né, com o professor José Moran, né, e com o professor Carlos Ney Alves de Oliveira, professor José Moran, que todo mundo conhece, né, muita gente estuda, né, faz suas pesquisas baseadas no professor José Moran, né, professor da USP. E o professor Carlos Ney é um professor nosso aqui da Universidade Federal de Alagoas, vai trazer uma fala, né? Então, já convidando e fazendo a propaganda. Mas, professora Maristela, foram essas questões. Quero reforçar aqui que esse curso que a professora Maristela apresentou é um curso em parceria com a UNDIME, né, os professores, os técnicos das secretarias municipais que queiram participar, fazer esse curso, né, eles terão um desconto, né, para esses professores e técnicos dos municípios que
participam, são sócios e estão em dias com a Undine, certo? Professora Maristela, com a senhora. Tá bom. É um curso bem rápido, é de 10 horas. A tecnologia tem essa coisa, né? Para, volta, né? Eu ainda estou aprendendo a trabalhar com a tecnologia assim, de uma forma tão significativa. Que bom! Muito importante. Acho que todos nós estamos nos familiarizando muito, né? Hoje em dia, eu tenho aberto, às vezes, o Face ou o Instagram. Quantas pessoas estão ao vivo? É todo mundo querendo falar. Todo mundo querendo compartilhar suas experiências, ajudar, contribuir. É um trabalho coletivo, globalmente coletivo, né? Todo mundo aprendendo. Isso acho que é muito importante. E esse curso, essa promoção da Inovare, né, que eu estou representando, e também da Ferraz Eventos, né, que é a nossa parceira, é um curso muito rápido, somente de 10 horas, e a gente vai estar conversando sobre essas questões, apresentando novas atividades também para a educação infantil, como você havia falado também, né? Que eu acho que é bem importante, pensando não em aula, mas pensando que a criança na educação infantil, ela precisa se desenvolver de uma forma muito completa, muito integral, e não há nada melhor na educação infantil do que o lúdico, do que brincar, do que se divertir, do que curtir a vida. As crianças precisam disso. Então, todas as atividades que nós fizermos têm que ter esse propósito. A criança vai brincar, a criança vai gostar, ela vai achar isso bom para fazer. A minha neta pegou as massinhas de modelar e ela mesma foi fazer o AEIOU de massinha de modelar. Ninguém mandou ela fazer. Ela curtiu fazer isso e depois ela me mandou uma foto com um sorriso muito grande, de conquista. Então, mas ela fez isso brincando. A criança precisa fazer as coisas brincando. E eu digo isso para minha neta, né? Ela diz: vovó, você está trabalhando, né? Eu disse: sim, eu estou trabalhando, mas você também tem o seu trabalho. Eu não trabalho, vovó. Não, você trabalha, você brinca. Esse é o seu trabalho, esse é o trabalho da criança, é brincar. E ela precisa exercitar isso diariamente, 12 horas por dia. Às vezes nós trabalhamos 12 horas por dia. A criança também, 12 horas por dia, ela tem que estar no trabalho dela, na brincadeira dela. E por isso nós temos que ter muitas atividades, nós temos que ter jogos, temos que ter, inventar coisas. E criança não precisa, principalmente crianças de 4, 5, 6 anos, não precisa inventar muita coisa para ela. Um punhado de grande feijão já é uma curtição. Uma cola, cola feijão com feijão, cola feijão no papel. Ela precisa desenvolver a motricidade, ela precisa desenvolver o reconhecimento do seu próprio corpo. Desculpa. Ela precisa desenvolver várias habilidades mentais, cognitivas, emocionais, o abraço, o afeto. Isso tem que ser tudo na brincadeira, na curtição, principalmente. Então, a gente também vai trazer algumas ideias, vamos ouvir algumas crianças, alguns recados de criança, inclusive, né? Para nós trazermos para esse curso também. E a gente vai atingir os alunos. Quanto mais desejo nós tivermos de ajudar e contribuir, tanto mais nós vamos conseguir atingir. Agora, nesse momento, nós somos muito mais do que professores transmissores, nós somos professores mediadores, professores ajudadores. E daí nós temos que redescobrir essa nova docência. A docência de estar à disposição, de alcançar, ao invés dos alunos têm que alcançar, nós temos que alcançar esses alunos, seja da forma que for. É por meio do Face, é por meio do WhatsApp, é por meio de um kit que nós preparamos numa sacolinha, num saco plástico, não importa. O máximo que nós conseguirmos alcançar, melhor.
Então, nós temos que correr atrás desse aluno agora para fazer todas essas tentativas. E, logicamente, a aprendizagem eficaz, ela não se dá, não nos enganemos nós, que a aprendizagem eficaz, professora, não anotei o nome do professor aqui que falou sobre aprendizagem eficaz, muito, muito importante. Mas não nos enganemos nós, que a aprendizagem eficaz tem a ver somente com o programa de conteúdos teóricos. Aprendizagem eficaz tem a ver com a preparação para a vida. E no caso, inclusive para um mundo com pandemias. Porque o nosso mundo até então não tinha, nós não passamos, até a minha idade, eu não havia passado, nenhum de nós havia passado por um extremo que nós estamos vivendo hoje. E nós não estávamos preparados, nós entramos em pânico. Nós não sabíamos o que fazer, o mundo não sabia o que fazer, se assustou. E a gente precisa se preparar, porque provavelmente haverão outras. Então, agora, aprendizagem eficaz é aprender para a vida, principalmente aprender para sobreviver, para viver, para olhar para o outro e se integrar com o outro, para cuidar do planeta. Ser sustentável na sua própria casa, ser sustentável, usar, gastar menos plástico, usar mais produtos que não poluem o ambiente, cuidar mais do outro, conversar, escutar, trocar ideias, trocar histórias. Isso, tudo que está acontecendo em casa e quiçás sejam muitas coisas boas, porque a gente sabe que coisas não boas também acontecem em casa, como também acontecem na escola, acontecem na rua. Quizás essas coisas boas que estejam acontecendo, nós possamos aproveitar depois, dentro daquele espaço quadradinho chamado sala de aula. Porque as crianças estão aprendendo e tudo que elas estão aprendendo lá em casa, isso é material de vida, material de experiência para nós utilizarmos agora dentro da sala de aula. E o nosso fazer pedagógico, sim, é político, mas é político não enquanto partidário, é político enquanto crença de que a educação faz parte de uma produção de um mundo melhor. Também não é solução, ela faz parte de uma solução, porque além da educação, precisa ter vários outros aspectos, aspectos econômicos, de desenvolvimento econômico, desenvolvimento profissional, desenvolvimento social e desenvolvimento educacional. A Finlândia, países que deram a volta por cima, que estão conseguindo mudar a situação da educação, não fazem sozinhos. A educação não faz sozinha a mudança de um país. Ela precisa, é um conjunto de fatores. Agora, isso não nos exime de fazer a nossa parte. Precisamos fazer a nossa parte. E a nossa parte agora é tentar atingir os nossos alunos no máximo que nós conseguirmos. E tentar ajudar, não com conteúdos teóricos, como a gente falou, mas principalmente ajudar, preparar eles para esse momento e outros que virão, e inclusive o retorno. Porque virá o retorno e essas crianças vão cair nas nossas mãos e a gente precisa estar preparado para pensar, planejar e vamos fazer o quê? Então, é um trabalho de todos. Mas, assim, de um lado, a gente se contenta porque está todo mundo no mesmo barco, né? O problema não é só de Alagoas. O problema não é só do Paraná. O problema é do mundo. Todos nós vamos ter que reconversar. Replanejar, refazer a nossa vida e reinventar a educação, reinventar a docência, reinventar as nossas metodologias, reinventar o próprio estudante que sai de uma posição muito passiva e hoje está muito ativo, ele está muito ativo em casa e que ele continue ativo depois na escola também. E vamos aproveitar toda essa atividade para ajudar ele a desenvolver competências, que é o que a escola precisa fazer. Eu acho que é principalmente a nossa direção, ajudar essas crianças a se tornarem pessoas de valor e a serem hoje pessoas de valor. Acho que esse é o recado, né, professor Neilton? Esse nosso curso vai ser muito bacana. Eu convido todos para participarem conosco, para nos ensinarem, para que a gente possa compartilhar o que já aprendeu também e para conhecer outras situações, outras realidades e podermos aprender
todos juntos e compartilhar tudo que a gente já sabe. Então, foi um grande prazer estar junto com todos, reunidos novamente. Acho que muitos estão olhando novamente. A Undine está de parabéns. Essa nossa aproximação com a Undine também tem sido muito, muito positiva, muito boa, porque a gente está conhecendo melhor o trabalho da Undine. E, assim, estamos, eu posso dizer, boquiabertos pelo empenho, pelos encaminhamentos, pela proatividade que vocês estão tendo em ajudar, em contribuir, em fazer a parte de vocês para ajudar nessa caminhada que tem sido difícil, né? E de uma forma também acolher todo esse grupo de professores e ajudar eles na sequência da vida, né? No dia a dia, no levantar de manhã e pensar, hoje tem uma live. Hoje tem uma transmissão, hoje eu vou aprender um pouco mais. É assim que eu me sinto no dia a dia também. E a gente tem ouvido muita coisa e tem aprendido muita coisa também. E é muito bom estar com vocês e contribuir com vocês. A gente está à disposição também para o que vocês precisarem. Professora, nós temos até 4 horas, né? Tem mais 2 perguntas que eu achei essencial para que a senhora pudesse nos ajudar nessa reflexão. Um é do Ivanildo, que sempre está presente nos nossos momentos, né? Ele não deixa de participar de todos esses momentos que a Undine está proporcionando. Ele faz assim, ele pergunta, se os alunos tivessem as ferramentas adequadas, esse momento seria muito menos doloroso, principalmente para os professores. Ele não faz uma pergunta, ele faz uma afirmativa, né? Ele pergunta o que é que o Estado e os municípios poderiam fazer para garantir aos alunos acesso a essa tecnologia. A outra questão é do Vitor Ferreira. Ele pergunta se já existe alguma publicação de livros sobre atividades não presenciais ou regime não presencial, né? Se a senhora podia indicar, alguns têm um curso, né, que a empresa, junto com esse grupo de professores, né, está promovendo, né, esse momento de curso, e que a professora já falou, mas ele também quer saber da indicação de livros que ele possa, né, e os professores possam estar pesquisando, já que não dá para ir numa livraria agora mesmo. Aqui em Alagoas, as livrarias estão autorizadas, né, papelaria e tal, a banca de jornais estão autorizadas a funcionar. Acho que livraria também, não lembro do decreto do governador, não quero cometer nenhuma gafe aqui, né? Mas eu sei que banca de revista e papelarias estão autorizadas, né? Então, mas que ele pudesse baixar, né, que esteja disponível na internet para poder fazer leitura, fazer o momento de pesquisa. Assim, em primeiro lugar, esse material que foi apresentado hoje, ele vai estar disponível também em PDF para todos. Quem quiser, daí entra em contato no e-mail do Ferraz Eventos, né? E se o Paulo puder colocar para os professores verem, e de lá eles podem acessar esse material. Quem for fazer o curso também vai ter alguns materiais que nós preparamos. Por que alguns materiais que nós preparamos? Porque justamente nós percebemos que não existe muita coisa pronta a esse respeito. Eu vou ter que ligar o meu celular, que está terminando a bateria aqui. Só um momentinho. Tá, eu vou reforçando enquanto você organiza aí para nossa agenda na próxima semana, né? Nós temos uma live sobre a questão do ensino híbrido, né? Se ele vai ser um ensino que vai nos orientar a nossa prática pedagógica, né? Pós-pandemia, né? Com o professor José Morran e o professor Carlos Meia, aqui da Universidade Federal de Alagoas. Nós teremos também, na sexta-feira, dia 22,
um diálogo com o professor Eduardo sobre as competências, né, socioemocionais, né, vai ser uma live muito boa para poder conversar com os professores sobre as competências gerais. E nós também estamos organizando, aí discutindo, uma live sobre atividades não presenciais para o processo de alfabetização, trazendo o letramento na área da matemática e da língua portuguesa para os professores que trabalham com turmas de alfabetização. Né? Então, nós estamos fazendo essa programação para a próxima semana, logo estaremos divulgando nas nossas redes sociais e nos grupos da Umbine, né? E para que possa ser divulgado junto aos professores. Pois não, professora? Sim, então, retornando, muitas atividades, né? Os professores, com certeza, de Alagoas estão muito amparados cognitivamente, muitas oportunidades de crescimento. Eu acho que isso é muito importante mesmo para esse momento, esse amparo, esse acolhimento cognitivo, inclusive, né? É hora de aprender, somos todos alunos, né? É bem isso mesmo, né? E sobre a questão do professor Evanildo, né? Então, ele disse que já não estaria na hora, né, de estarmos, os municípios ampararem, o Estado amparar, né? Porque se tivéssemos as ferramentas, tudo seria mais fácil. Eu entendo que estamos atrasados. Em alguns países que nós fomos conhecer a educação e fazer alguns estudos, a gente falava assim, falava em metodologia, as pessoas não entendiam muito bem do que a gente estava falando. Falava em educação à distância, as pessoas não entendiam muito bem o que a gente estava falando. Por quê? Porque eles falavam assim, metodologia, mas a metodologia é aquela que for melhor para o nosso aluno. É aquela metodologia que eles aprenderem, que eles vão aprender, que eles vão entender, que eles vão compreender melhor. Essa é a melhor metodologia. Não existe uma metodologia que salve todo mundo. Existe aquela metodologia que, bom, é bom para um aluno, mas, de repente, não é bom para o outro. O professor vai ter que amparar tanto um como o outro, né? Vai ter que ensinar de várias formas para toda a diversidade de alunos também que ele tem. Então, essa educação é muito voltada para o indivíduo, e essa é uma das grandes diferenças com todas as outras diferenças. Professora, desculpa lhe interromper, mas como a gente está avançando no horário, né? Mas na sua fala, por favor, fale também de como esse trabalho pode ser na educação com os alunos, das turmas, com os alunos, né? Nós não temos turma de educação especial, né? Porque nossos alunos estão incluídos, né? Mas com os nossos alunos de necessidades especiais, né? Como trabalhar com esses alunos nesse momento, né? Alguns alunos estão no mesmo nível de conhecimento da turma, mas outros alunos não estão, estão incluídos, mas não estão no mesmo nível de conhecimento. Como é que o professor vai poder trabalhar com esses alunos? As atividades são as mesmas ou são outras atividades? Professores estão aqui questionando. Olha, no meu entendimento... Esse já é uma outra conferência, né? É verdade, sim. É muito pouco tempo até para falar sobre isso, né? Mas, assim, eu estive como coordenadora já de municípios, pedagógica de municípios, e eu sempre tentei trabalhar com relação à educação especial também de uma forma especial. Porque, principalmente nesta área, mas não só, os alunos têm uma aprendizagem muito diferenciada, mas apesar de que todos os seres humanos têm uma aprendizagem diferenciada. Nenhum ser humano aprende igual ao outro. Talvez uns sejam mais auditivos, outros sejam mais visuais. Talvez a gente aprenda mais conversando, outro contando história. Talvez a gente aprenda mais recortando, outros mais colando. Mas, enfim, cada ser humano tem uma forma de aprender muito peculiar. Na educação especial, isso vai à enésima potência.
porque além de ser especial em sua forma de aprender, ele ainda tem necessidades especiais no contexto da aprendizagem. Então, essa questão se amplia mais ainda. E não tem como nós fazermos educação sem pensarmos que existem pessoas que aprendem de forma diferente. E não há também como pensar em pessoas especiais com certas deficiências, com certas dificuldades, pensar que vamos ter que fazer uma educação diferente para elas. Não tem como avaliá-las da mesma forma. Não tem como exigir delas a mesma coisa. Não tem como encaixar elas dentro de um programa curricular programado para quem não tem esse tipo de dificuldade. Então, eu sempre pensei desta forma. Eu não, apesar de ser psicopedagoga, eu não tenho a formação em educação especial. Agora, nos meus 10 anos de clínica que eu tive atendendo em psicopedagogia e nos anos que eu estive como coordenadora pedagógica, eu nunca deixei de olhar para essas pessoas que precisam ter um atendimento, sim, especial. Não há como fazer uma diretriz única, seja na aprendizagem, seja na avaliação, seja no acompanhamento, seja nas atividades escolares ou extraescolares, da mesma forma que faz para os outros. Eles precisam, sim, de um atendimento específico, não é nem especial, é específico para aquele tipo de dificuldade que eles apresentam. Agora, antes de mais nada, isso também, tanto na educação especial como na educação não especial, mas que é especial também, nós precisamos entender o que acontece na cabeça do nosso aluno. Porque se nós não entendermos, nós não vamos saber qual é a dificuldade que ele tem. Um aluno pode estar fazendo a mesma pergunta que outro, mas ele pode estar pensando em uma coisa completamente diferente do outro. Um está querendo saber onde é, o outro está querendo saber o que é. O outro não entendeu o que está escrito, mas o outro pode não ter entendido alguma palavra daquilo que está escrito. Um não entendeu o texto, o outro não entendeu o contexto, e a pergunta pode ser a mesma. Então, a gente precisa, o trabalho do docente é um trabalho árduo, não é um trabalho para fracos, é um trabalho para pessoas valentes, profissionais valentes, assim como os nossos médicos que você apontou. Os nossos médicos, hoje em dia, eles estão ao ponto de doar a própria vida, de estar à disposição da própria, colocar à disposição a própria vida. O docente também é um pouco disso, porque ele precisa se disponibilizar para tentar entender quais são as dificuldades do seu aluno e poder ajudar a contribuir. E sem uma mínima individualização da aprendizagem, porque hoje o que a gente tem é muito massificação, e daí complica mais ainda a nossa conversa, sem uma mínima individualização da aprendizagem, a gente não consegue ajudar os nossos alunos. Conseguimos aquele 40%, 50% que aprendem no tranco, vão indo, mas e todos os outros? Ainda que eles não repitam de ano, porque hoje em dia praticamente não existe mais repetência, né? A retenção. Na minha época era repetência, hoje é retenção. Mas não importa o nome, o que importa é que nós precisamos atender esses alunos. Mas quanto mais nós ajudarmos eles a desenvolver as competências, menos dificuldade de compreender os conteúdos teóricos eles vão ter. Porque a competência desenvolvida, ela serve para explicar, inclusive, o conteúdo teórico. Porque o conteúdo teórico entra para ajudar a entender como a vida funciona. Então, é nesse sentido que toda a educação é especial, mas é nesse sentido também que quem já é um aluno que tem dificuldades peculiares, ele vai precisar ter um atendimento peculiar também. E daí nós precisamos ir em direção a ele. E nesse momento, que já estamos muito atrasados, as tecnologias ou formatos novos de aula, formatos novos de chegar até o aluno, modelos novos de pensares, uma nova docência, ela precisa ser inventada para que a gente possa atingir, então, esse momento que é todo especial, claro, que é uma exceção,
mas que vai fazer parte do nosso futuro também, com certeza. Estamos atrás, estamos correndo atrás, muito atrás. O Brasil está correndo muito atrás em termos de educação. Mas eu acredito que essa pandemia pode ser uma oportunidade, porque nós estamos despertando para outras coisas. E esse despertar pode nos ajudar a fazer algumas reflexões que até então a gente não fazia. E com relação aos livros que o professor havia solicitado, de fato, professor, é muito difícil, muito complicado. Quem quer ter leituras a esse respeito, ou vai ter que produzir as suas próprias leituras e reflexões, ou então vai ter que buscar, provavelmente, em algum navegador de internet, algum artigo, que até a situação é nova, né? Para nós, a situação de pandemia, de não presencialidade, de reclusão, é tudo muito novo, então não tem muito material a esse respeito. Eu procurei alguma coisa também, e não encontrei muito pouca coisa, nem teria condição de dar agora alguma referência, infelizmente. Mas a gente aceita produções, a gente também está querendo produções. Escreva, professor, é um convite e também é um desafio. Escreva sobre suas reflexões, escreva sobre suas dificuldades. A sua dificuldade não é só sua, é minha também, é dos seus colegas também. Junte os seus colegas, comece a escrever sobre o que que está acontecendo. Um diário da quarentena. O que que está acontecendo? O que que estamos fazendo diferente? Como estamos alcançando? Quem estamos alcançando? Quem não estamos alcançando? Quem está ficando para trás? Fazer um acompanhamento desse momento que é histórico também nas nossas vidas e que precisamos e vamos superar, com certeza. Mas um diário é uma boa ideia e depois pode virar um livro, com certeza. É um desafio. Queremos, assim, agradecer à professora Maristela por sua contribuição, né, ao Estado de Alagoas, nessa parceria com a Undine, em fazer essa discussão, que somos todos alunos, estamos todos aprendendo, né? Ninguém é dono do conhecimento. Eu sempre coloco isso, que aquele professor que se coloca e diz que já conhece tudo, ele não conhece nada. Ele não sabe de nada. Ele se fechou, né, para o único conhecimento que ele aprendeu, aquela metodologia, aquela concepção que ele acha que é verdade, e com aquilo vai dar conta de toda a aprendizagem. A aprendizagem do nosso aluno, ela acontece todos os dias, se desenvolve todos os dias. Todos os dias, nós, professores, estamos aprendendo. Por mais doutorado, por mais conhecimento, por mais pós-doutorado que esse professor tenha, ele tem algo a aprender de novo com a leitura, com o texto, em um livro, em uma discussão pedagógica. Ninguém é dono do conhecimento, né? Como já falou vários pensadores, né? Nós aprendemos todos os dias. Então, hoje nós aprendemos muita coisa com a professora Maristela. Estou aqui encantado com essa concepção, com novas ideias que a professora Maristela nos trouxe. Como ontem aprendi muito com com a professora Edja e com o professor Ricardo Maciel, quando trouxeram como o professor pode estar trabalhando na prática os campos de experiência com atividades não presenciais, né? Então, nós queremos aqui passar para as considerações finais da professora Maristela e agradecer por essa parceria, por esse diálogo hoje, essa aula aberta, agradecer a empresa Ferraz Eventos por essa parceria com a Undine. Agradecer ao professor Carlos Rubens, presidente da Undime Alagoas, dirigente municipal de educação de 12 Riachos, a todos os secretários municipais de educação, né, a todos os municípios, né, que mantêm essa parceria com a Undime. Agradecer aqui na presença, agradecer aqui também a dois dirigentes municipais que estão aqui participando, né,
que é a professora Jeane Moura, secretária municipal de educação de Coqueiro Seco, a professora Ivanilda, secretária municipal de educação de Pilar, né? E a todos os secretários que participaram ativamente, né, dessa aula aberta com a nossa professora, né, Maristela Quitanda, já a segunda vez que contribui com a nossa discussão durante esse período, né, de pandemia. E a UNIM tem toda uma programação, né, a professora aqui propôs fazer uma discussão sobre a educação especial, está na nossa programação a discussão sobre a educação especial, sobre a educação do campo e a educação de jovens e adultos, né? Nós estamos trabalhando, né, vendo parcerias, vendo especialistas que possam fazer essa discussão para ajudar, né, na formação dos nossos professores, né, da rede municipal de ensino e da rede estadual, né? Nós também vamos trazer algumas discussões da base, né, a partir das áreas de conhecimento. Nós vamos fazer algumas discussões, então nós estamos com toda uma programação, né, até terminar esse momento de pandemia e a gente retomar e ver como é que vai ser planejado esse retorno das aulas. Tem que ser muito planejado. Eu sempre digo que retornar às aulas não é retornar o ano letivo, né? Não é retornar como a gente faz aquela abertura de ano letivo ou de reinício do ano letivo. Nós temos que ter muito cuidado e um planejamento, porque esse vírus ele não vai embora simplesmente, né? Nós ainda vamos conviver muito tempo com o vírus, né? Porque nós só vamos ter realmente quando se apresentar o remédio, a vacina, né? Aquilo que é essencial para a gente poder nos prevenir e ninguém mais adquirir. Eu, sinceramente, me preocupo todos os dias e fico muito preocupado, né, de não ser infectado, né? É uma preocupação que todo cidadão e toda cidadã tem que ter. Nós temos que realmente nos preocupar. Aqui em Alagoas, professora, os nossos leitos, nós já temos uma ocupação em torno aí de 75%, 80%, né? Nós somos um estado que nós temos poucos leitos disponíveis para essa situação, mas nós temos ainda uma população que não está preocupada, um grupo que não está preocupado com isso, né, e que vive na rua, sem máscara, né, que desafia a ciência, desafia a saúde. Isso nos preocupa, preocupa o governo, preocupa os prefeitos, preocupa as autoridades sanitárias, né? Nós precisamos muito que a população participe, que os professores possam mandar mensagem para os pais, orientando os pais a não deixar as crianças na rua, brincando, né? Porque hoje a criança, são poucas as crianças que conseguem desenvolver o processo de infecção, de contaminação, né? Mas essa criança, ela pode estar com o vírus e ela transmite para os adultos. E aqueles adultos que têm uma situação de saúde mais frágil começam a desenvolver, né, o vírus. Por isso que esse cuidado com a criança, por isso que nós não podemos reabrir as escolas nesse momento que nós temos crescimento do vírus no país e especialmente aqui em Alagoas. São esses cuidados. Professora Maristela, para suas considerações finais. Sim. Então, muito obrigada. Acho que esse recado é bem importante, né, professores, porque nós só tem duas formas de lidar com o vírus. Exposição ou isolamento. Exposição, corre-se o risco que a gente está vendo. As mortes estão aumentando, a situação, os leitos estão ficando cada vez mais escassos,
a contaminação vai aumentando. São opções que as pessoas individualmente fazem. A gente tem visto, e os países, né, que têm feito esse enfrentamento, têm visto que o isolamento é aonde se deixa menos mortes, menos riscos de contaminação e mais leitos para quem precisa e tem que estar à frente dessa pandemia mesmo. A gente sabe que a situação financeira está agravada, que a situação familiar está agravada, a gente sabe do estresse, da depressão, acho que é uma geração que vai sofrer muito com depressão. Estamos lidando com todas essas situações, mas eu acho que sem vida não há desenvolvimento econômico. Então, que se preserve a vida e depois a gente lida com o desenvolvimento econômico, lida com as situações financeiras, minimamente, né? A gente tem que viver e vamos tentar fazer isso. Mas, de fato, o isolamento nesse momento é a melhor forma de proteger a nossa vida particular. E temos aquela questão que a gente falou, a empatia, cuidar do outro também, que vai ser muito importante. Por isso, não, escolas não tem como abrir agora, não tem como voltar ao trabalho agora, a não ser aquelas situações mesmo extremas, né? E vamos cuidar da gente, vamos cuidar dos outros também. Com certeza, eu acho que estarmos por aqui é muito importante. Essas iniciativas da Undim de Alagoas e do Brasil inteiro que a gente tem visto, tem sido um apoio, um acolhimento, um amparo para os professores, muito importantes, trazendo ideias, trazendo conhecimento, trazendo novas estratégias, trazendo novos pensares, novos olhares, trazendo muitas pessoas para conversar. E todos nós podemos ser alguém que está à frente de uma transmissão ao vivo e conversar e expor as nossas ideias com respeito, com conhecimento e contribuir para esse momento também. Qualquer um de nós pode fazer isso, né? Eu desejo que vocês tenham sucesso, não só esse sucesso aí de conhecimento cognitivo, mas também sucesso na vitória contra o vírus, né? Aqui no Paraná, a gente tem se cuidado muito, a gente só sai quando é extremamente necessário. A gente sai de máscara, a gente sai com um pote de álcool gel do lado, ou um álcool, ou um pano, é isso aí, ou um pano com sabão, se não tem álcool gel, não tem problema. O pano com sabão serve. E a gente vai se limpando, por onde vai passando, vai limpando, né? Vai limpando, tocando com o cotovelo, vai dando só um oizinho, tipo arigatô, que nem os japoneses, não importa, né? A gente vai lidando com essa situação na melhor forma possível. E a proteção, com certeza, é uma dessas formas que tem dado certo. Se proteger e proteger também a quem a gente ama, né? Então, muito sucesso para vocês, muitas vitórias para vocês. A gente também está aqui à disposição para o que vocês precisarem. Esse nosso curso, novamente, né? Ele pode contribuir, pode ajudar. Convido todos a participarem. Vai ser muito bom. E quem tiver também novas ideias, novos pensares, novos olhares, desafio, coloque esses seus pensamentos aí, vamos colocar para rodar pensamentos, vamos mudar, e para mudar precisa de pensamentos novos. Então, quem tiver um pensamento no novo, uma ideia nova, compartilhe a sua ideia. Vamos todo mundo tentar fazer um mundo novo, né? Um grande abraço, boa sorte para vocês, muito carinho para vocês, muito sucesso. Não vamos pensar em conteúdo, não vamos pensar em ano letivo, vamos pensar agora em aprender muito, porque todos somos alunos, e vamos pensar em nos proteger. Que isso é o que vai nos garantir o nosso futuro e o futuro dos nossos alunos também. Um forte abraço. Agradeço, professora. Quero também deixar como sugestão que as escolas, tanto municipais como estaduais, podem estar produzindo suas lives, né, com temática, com seus professores. Acredito que a professora Maristela se coloca à disposição de estar promovendo os cursos, estar discutindo com os professores por escola, até para mastigar melhor a temática, até para discutir melhor e ver mais concepções, mais metodologias pedagógicas para poder discutir com os professores, né? Quero reforçar, né, concluindo,
que no dia 19 nós teremos uma live sobre educação híbrida, uma tendência pós-pandemia, com o professor José Moran e o professor Carlos Ney da UFAL, e o professor José Moran, né, professor da USP, né? E no dia 22, nós teremos o professor Eduardo, as concepções socionacionais na vida do educador e na BNCC, né, novamente essa parceria com a empresa Ferraz Eventos. Muito obrigado ao Paulo, Paulo Ferraz, por nos patrocinar essa parceria e a professora Maristela, nos trazer a professora Maristela para essa discussão. Agradecer a cada professor, a cada secretário, a cada coordenador, a cada diretor que está participando, a cada pai, a cada aluno que está aqui. Nós estamos aqui registrando a presença da professora Marli Vitinha, que é a nossa coordenadora da UNCM aqui em Alagoas, e vice-coordenadora nacional da UNCM, né? Muito obrigado, professora Marli Vitinha, pela participação. Já teve também no momento conosco aqui. E um abraço a cada um abraço fraternal. Vamos nos abraçar, né, à distância, né, mas fraternalmente, estamos todos juntos, ninguém solta a mão de ninguém, e vamos todos nessa luta contra esse vírus e contra todos aqueles que não acreditam que nós vamos vencer ou que isso é apenas uma gripe. Não é uma gripe. Eu perdi um amigo muito querido e até hoje estou sofrendo, né, muito com a perda desse amigo, e sei que muitas famílias estão chorando a perda dos seus entes, dos seus pais, das suas mães, dos seus esposos, dos seus irmãos, sobrinhos, sobrinhas, ou de amigos. Não é uma gripe, gente, é uma realidade que nós estamos vivendo. Então, nós temos que acompanhar, é a ciência. Eu vou pela ciência e pela fé, né? Mas fé e ciência caminham juntas nesse momento. Distanciamento, vamos nos prevenir e vamos acreditar que Deus vai mostrar um caminho para que nós possamos vencer tudo isso. Obrigado, senhora Maristela, obrigado a todos. Eu que agradeço. Na próxima semana, a Undime estará novamente presente nos municípios com outras discussões, com outra pauta. Desculpa não atender as questões e as perguntas de todos, né? Mas nós vamos promovendo vários debates. Um abraço. Fique com Deus. Né? Fique com Deus, professora Maristela. Todos nós. E a força maior, essa força divina, proteja cada família, cada professor guerreiro. Estou vendo, professora, o trabalho de cada professor, de cada escola, de cada município. Aqui é município trabalhando com os meios de comunicação. Nós temos o município de São José da Laje e outros que estão trabalhando experiência com a rádio, né? Utilizando o rádio para chegar até os alunos, né? Nós temos municípios fazendo varal pedagógico, municípios encaminhando envelope pedagógico. Nós temos municípios que estão trabalhando com laboratório de aprendizagem, né? Nós temos municípios que estão trabalhando com apostila pedagógica, encaminhando a apostila para os alunos. Então, são várias experiências ricas que nós estamos vivendo nesse momento de pandemia. Uma coisa que eu não vejo são os professores de braços cruzados. Os poucos que estão agora querendo participar, porque percebe a necessidade que nós temos que construir juntos essa solidariedade, e que o nosso aluno não pode ficar para trás. Um abraço e até a próxima semana. Muito obrigada.